isso aí, rapaz. E realmente não há nada ruim que não possa piorar, viu? João Henrique, há 39 dias de sair da prefeitura por decreto. Decreto mesmo. Ou seja, a responsabilidade é dele. Aumentou o IPTU do povo em 5,56%. Muito obrigado, Juninho. Além do meu pneu, que eu estourei lá na Garibaldi, eu quero lhe agradecer, João Henrique, pelo aumento do meu IPTU. Eu quero agradecer imensamente, João Henrique. Eu não tenho nem palavras para lhe expressar a minha gratidão por ter aumentado o meu IPTU. Viu? E ter estourado meu pneu lá na Garibaldi. Eu também não tenho nem palavras. Viu? Só foi 100 conto do pneu e provavelmente mais uns 200 conto no meu IPTU, né? Uns 100 conto no meu IPTU. Né? Eu quero lhe agradecer imensamente, viu? Aos 39 dias de você se picar da prefeitura. Eu quero lhe agradecer, viu, João Henrique? Ah, meu Deus do céu. Não há nada ruim que não possa piorar. E ainda faltam 39 dias. Eu tenho medo do que possa acontecer nesses 39 dias. Você lembra daquele prefeito que tinha? Qual? Sebastião Passé, se eu não me engano. Sábado que vem tem mais. Sábado que vem quem tem mais. Eu tenho medo. Eu tô com medo de João Henrique se tornar um prefeito tipo aquele Odorico Paraguaçu. Pois é. Eu tô com medo. Rapaz, eu tô com medo que pode vir ainda. Viu? Eu tô com medo que ainda pode vir. Mas vamos lá, né? Como a vida é cheia de emoções, a gente vai indo nessa. Agora, a verdade é que a cidade arrecada pouco, agora a cidade que menos arrecada no Brasil, e a atual prefeitura não conseguiu estabelecer outros meios de arrecadação que não, em maioria, através de contribuição do próprio cidadão. A gente espera que o próximo prefeito de Salvador, que vai ser empossado... Mas a Câmara não tinha que passar pela Câmara? Não. É decreto mesmo, né? Aumento. A responsabilidade é dele mesmo. É dele. Ah, pelo menos dessa vez ele não fez como aquele aumento de ônibus, que ele botou o subsecretário de transportes para assinar. A gente só espera que a cidade encontre meios de arrecadar recursos, porque para onde a gente vai no Brasil, você vê incremento do turismo... Por meio da sua história, por meio dos seus recursos naturais, e você tem uma orla degradada aí, e a gente estava ontem, eu e você, Eusébio, sobre o fato de Salvador ser a história viva do Brasil e não ter nada para poder atrair o turista